relação a esse Aniele, próximo aumento. Aniele, eu estou até pensando aqui o seguinte, por isso não reduziram o diesel, para que quando caia a desoneração, eles mantenham o valor. Entendeu? Em julho. Eles mantenham, não trabalhem com aumento, porque se eles diminuíssem agora, teriam que necessariamente aumentar em julho. Agora não, se não aumentou, eles compensam a desoneração com essa não diminuição de agora. Eu acho que eles trabalham com esse cenário aí. Mas vamos lá com a manchete da Ranielle Ari, tratando do Progressistas. Pois é, um deputado progressista do PP diz que Ciro é oposição a Lula, mas o partido não. Como assim, Ranielle? Pois é, é isso, é um deputado piauiense, né? Será que ele já indicou ali que quer ir para a base do governo Lula? Já se comporta como? A gente vai escutar agora a fala do deputado federal Átila Lira Filho, que reconheceu a divisão no Partido Progressistas, aqui na Câmara dos Deputados, e que segue as orientações de quem está habilitado para negociar, que é exatamente Arthur Lira e o líder Fufuca, né? André Fufuca, do PP do Maranhão. Vamos escutar. O senador Ciro Nogueira, nosso líder maior no nosso estado também, ele tem uma posição muito clara, né, de oposição, entendeu? Ele tem suas convicções, ele participou do governo Bolsonaro, mas ele sempre deixou a bancada de deputados federais a critério do líder, né, que é o Fufuca, e do presidente Arthur Lira, né? E na bancada, a bancada ela é dividida, né? Eu, por exemplo, me posiciono de forma independente. Outros querem pró-governo e outros não querem o governo de forma alguma. Então, assim, então é uma bancada dividida e que eu entendo que seja uma bancada independente. Voltou matérias importantes para o país, como o novo marco fiscal, de forma unânime, aprovando o marco, que era de interesse muito do governo. Né? Enfim, votou a matéria da medida provisória da estruturação do governo, onde se criou 17 ministérios, que era uma matéria exclusiva de interesse do governo, porque a gente entendeu que o governo que vai governar é que tem que colocar a sua estrutura. Então, sim, então a bancada tem uma posição independente, mas para o Brasil e de forma razoável, tirando a parcialidade, ou seja, de forma imparcial, ela vota sim as matérias do governo. E existe uma discussão, o próprio governo tem um diálogo de querer estar mais próximo, que a base do PP esteja mais próximo do governo. E para que isso aconteça, existe uma discussão de participação no governo. Isso é natural da política, de partidos que inclusive não votaram no presidente, se alinharem para poder ter uma governabilidade. Então, o que se tem na realidade... Retorna, né, a discussão sobre os espaços que Arthur Lira quer no governo federal, porque ele ainda insiste na questão do Ministério da Saúde, mas, por enquanto, inclusive, essa indicação do União Brasil também para o Ministério do Turismo tem o aval do presidente da Câmara. Então, o PP se aproxima, de fato, do governo. Né? São 47 deputados federais. Eu entendi aí do deputado Átila, ele falou que é do independente, mas eu acho que ele está mais para o grupo que quer participar. No corpo todo? É. Cíntia? É, acho que sim, né? Também? Ah, já desde a campanha, ele fez uma campanha, comparado com os demais, um pouco mais light, mais leve aí, né? Agora é que o Ari vai me explicar. Agora é que foi a pergunta lá no começo. Agora, Amadeu, fica assim. A gente tem duas situações do progressista. Há um tempo atrás, a gente tinha o atacado, né? Era ali o blocão, uma cabeça, que era o senador Ciro. E agora a gente tem o varejo, o que torna um pouco mais complicado para o presidente Lula. Porque aí você não... Não pegar a caixa inteira fechada. Você tem que ir falando, embora Arthur Lira esteja aí com esse poder, mas eu acho que a situação se complica, porque Lula tem que negociar. Aí você entende, cabeças. O Arthur Lira, hoje, eu não sei se quando ele terminar a presidência ele continuará, mas hoje ele é suprapartidário. É. Tem um grupo do Lira, tem progressista, tem. Tem União Brasil, tem Republicano, tem um monte.
no bloco do Lira. Tem até petista. Até petista tem. E aí o progressista... Então, quando negocia o Lira, ele negocia esse povo todo. E aí o progressista, enquanto partido, realmente, eu acho que se enfraquece. É o fufuca. Ô, Ciara, e agora me explique. Vamos lá, deputados. O presidente do partido é o Ciro Nogueira. Sim. Mas aí o... Que é a oposição Lula. Sim. E agora há pouco mesmo soltou mais notas aí. Continua nas redes sociais todo dia, então, soltando críticas. Então, me explique. Que eu não entendo é de nada. Me explica, Farol. Deputados, eles precisam da liberação de emendas para irrigar os seus municípios, onde eles têm prefeitos como aliados, para a construção de estradas, pontes, passagens molhadas. E quando o deputado adota um discurso de agressividade, de embate com o governo federal, ele fica no meio do sol quente pegando o sol do Berreobró na moleira. E não é esse o perfil pessoal do deputado Átila Filho, como a Kátia bem lembrou a época da campanha, e nem é a decisão política dele. A decisão política dele é votar com o governo sempre que possível, ter um bom relacionamento para que o dinheiro continue sendo irrigado para as emendas dele e para os colégios dele. Agora eu vou quebrar o Ari. Quebra. Agora eu vou lhe quebrar. Quebra. E o deputado Júlio Arcoverde? O deputado não tem criticado o PT, não. Ele só tem falado da CPI das apostas, da qual ele é presidente. E tá ótimo. Tem, Rani? Ele tem criticado o Lula e o governo, o Júlio? Olha, toda vez que eu converso com o deputado Júlio, ele diz que é oposição. Ele tá como se Toma! Realmente fosse Toma, do time do Farol. Ciro. Pega, Farol. Mas o próprio Ciro incentiva, reconhece, o próprio Ciro, em entrevista agora recente, reconhece que o partido tem ali uma quantidade considerável, e me falaram aqui que é a maioria dos 47 que quer sim aderir à base do governo. Pode ser que ele mude de ideia. Toma, Amadeu, toma, Amadeu. Meu Deus, esse Ari, meu Deus. Olha aqui o seguinte agora, ô Farol, sim. Ari, você sabe com quem você está falando? Sei, estou falando com o chefito, âncora do programa, jornalista Amadeu Campos. Né, que esse projeto foi aprovado ontem. Ah, meu Deus, não, o projeto que não pode chamar ladrão de ladrão. É, esse é o mesmo, meu amigo. Você sabe com quem está falando? Desculpa, não foi o isso que eu quis dizer. O senhor sabe com quem não está falando? Não foi isso que eu quis dizer. Já foi sancionado? Vai lá, Raniele. Não, Ari, para ser sancionado, ele precisa passar pelo Senado e tudo indica que ele vai ficar parado por aqui, viu, no Salão Azul. Porque o presidente Rodrigo Pacheco disse que esses projetos mirabolantes, isso ele falou, claro, no reservado, não merecem essa atenção. Ele disse que tem outros projetos que merecem de... precisam ser votados agora, como, por exemplo, aquele que prevê penalidades também para quem constranger políticos publicamente, pessoas, né, figuras... públicas, como por exemplo foi o caso que aconteceu com o Cristiano Zanin no banheiro do aeroporto aqui em Brasília, já aconteceu com outros parlamentares que a gente já mostrou aqui, inclusive da oposição. Então, Pacheco disse que a prioridade é essa, mas na Câmara ontem, acho que Arthur Lira também quis ali mandar um recado, mostrar que realmente tinha como aprovar esse projeto a toque de caixa, porque nem sequer na ordem do dia, que são aquelas pautas já separadas para votação, este projeto da filha do ex-presidente da Câmara, Eduardo Cunha, da Dani Cunha, do União Brasil do Rio de Janeiro, estava separado, mas foi aprovado, inclusive com votos do PT. Os únicos partidos que não votaram a favor desse projeto, foram totalmente contra, foram PCdoB, PSOL, Rede, Cidadania e Novo. Todos os outros votaram, né? Quando a causa beneficia a todos. E assim, ele foi aprovado com 252 votos favoráveis e 163 votos contrários. Ele prevê multa, pagamento de multa e prisão de 2 a 4 anos, quem discriminar os políticos e pessoas públicas. São, no Brasil, 99 mil pessoas que se enquadram nesse perfil, né? Prefeitos, pessoas do executivo também, né? Prefeito, governador, deputado, ministros de tribunais superiores, ministros de governo. Aniel, eles vamos lá. Não podem sofrer, só explicar, Amadeu, o teu do projeto, rapidinho a gente mostra a votação do Piauí. Eles não podem discriminar, principalmente na questão da concessão de créditos. Políticos dizem que não são tratados igualmente nessa concessão de empréstimos, cheque especial. E aí, a Dani Cunha, ela
ressaltou na autoria do projeto exatamente isso. Vamos ver como os deputados do Piauí votaram. Três não votaram. Vamos lá. Olha aí, Ari, a votação do Piauí rapidamente, Nájila. É, mostra aí a votação do Piauí. Quem votou, quem não votou. Quem não votou? Marco Aurélio, Júlio César e Flávio Nogueira. O resto da bancada votou sim. Bom, a Ranieri já matou a charada porque não vai andar. O presidente do Senado já disse que vai engavetar lá, vai ficar para as calendas gregas. Mas eu quero saber rapidamente de vocês. O esporte, um dos esportes preferidos do brasileiro é espinafrar político. Querem tirar isso do povo, Cíntia? Isso aí é a criação de um universo paralelo, de uma bolha de blindagem para essas pessoas, e não são só políticos, é bom deixar isso muito claro. A classificação pessoas politicamente expostas engloba familiares e pessoas auxiliares diretos. Não é só durante o mandato, é até 5 anos depois. Então, assim, é uma sucessão de absurdos que deixa o Brasil muito próximo de países que eles tanto criticam, de ditaduras, onde não se pode questionar. Então, a FEBRABAN tem lá as regras dela. Quando eu, você, qualquer um de nós vai tentar um crédito. Os políticos querem passar por cima disso. Então, se eles forem condenados em primeira instância, por exemplo, já teve o prefeito do Piauí preso em operação da Polícia Federal, acusado de participar de quadrilha de roubo de arma no interior do Piauí. Foi condenado em primeira instância. Ele pode, agora, com essa lei, se passar, se fosse para o Senado, voltasse para a Câmara, fosse sancionada tudo bonitinho, ele teria o direito de fazer o que ele quisesse, independente das regras do país. E ninguém poderia criticar, que essa é a parte a mais. E os gerentes de banco que negarem ainda podem ter 4 anos de prisão. Resumindo, eles só querem ser o Google. Inimputáveis. Não, eles querem viver numa bolha com regras próprias. Inimputáveis. Só para eles. Proteger rapidamente o próprio traseiro. Né? Fala, Poliana. É para proteger o próprio traseiro, né? Que eles estão fazendo isso. Não, a gente entendi. Já proteger o próprio traseiro. Proteger o próprio traseiro, meu Deus. É isso, mano. Fala, Kátia. Amadeu, toda vez que acontece uma situação como essa, que a Câmara dos Deputados, e não é raro, faz assim, um tipo de aberração legislativa, e aí é o Senado que barra, isso tem acontecido com frequência. Eu me lembro do ex-deputado federal Nazareno Fonteles, que em um dado momento chegou a defender o fim do Senado. Não sei se você sim, se recorda disso. Lembro. Imagina se o Senado realmente não existisse. Vamos lá, Farol, arremata. Primeiro, o João Carvalho lembra que eles não roubam, porque como a vítima quase nunca está presente, que somos nós, é furto. Então eles furtam o dinheiro público. Boa observação, João. E segundo, gente, eles desviam milhões e ainda querem pegar dinheiro emprestado? Pelo contrário, eles fazem emprestar e há juros altíssimos. Já não basta a imunidade parlamentar e o foro privilegiado. O poder de síntese com Ranieri Veloso e o caso Zanin, ele já tem os votos para ser do Supremo? No plenário, Amadeu, são esperados 60 votos. É a conta que a base do governo faz, de acordo com a apuração que eu fiz por aqui. E de acordo também com algumas bancadas, por exemplo, não dá 100% dos votos, como, por exemplo, o MDB. Ontem o senador Marcelo Castro, tem as imagens que eu fiz, recebeu Zanin, né? Ele liderou ali o encontro. Ele disse que todos os 10 votos da bancada serão de Zanin. O PSD também disse que todos os 15 votos, a maior bancada no Senado, também serão de Zanin. Hoje, o relator veneziano Vital do Rego, ele fez a leitura do seu parecer na Comissão de Constituição e Justiça e abre as portas essa leitura para a votação na próxima terça-feira, na próxima quarta-feira, dia 21, que vai ser a votação na CCJ. Primeira sabatina, que é quando os senadores fazem os questionamentos, geralmente vida pessoal, atuação em alguns temas, né, do Supremo Tribunal Federal, a visão dele sobre isso, e aí depois a votação, que precisa da maioria simples dos 27 titulares, né, os que estiverem presentes, e depois precisa no plenário dos 41 votos dos 81 senadores. No parecer, Amadeu, ele não diz voto sim ou não. Ele apenas fala, né, que Zanin atende todos os preceitos para ser ministro do STF. Mas pelo que eu analiso,